I'll conquer in my soul. E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui um vídeo bacana onde eu vou estar demonstrando aqui um novo projetinho que está sendo feito aí pelo Mad Leg e Bullet P6. Essa deve ser a pronúncia, né, dos autores, que é novas animações para GTA San Andreas, bem no estilo de Hug Doll que a gente já conhece aí, que eu venho postado aí há algum tempo, algumas animações Hug Dolls, só que esta animação Hug Doll que está sendo feita aí pelo Mad Leg e o Bullet P6 são animações muito melhores do que as daqueles Hug Dolls que a gente está acostumado, tá? É uma pequena demonstração aqui que eu vou fazer, uma pequena demonstração de como vai ser mais ou menos aqui, ó. Então, já a instalação é recomendável que você faça pelo arquivo Cleo mesmo, direto na pasta Cleo, não adicionar na pasta Mod Loader, tá? Porque ele vem com os scripts lá. E ó, deixa eu tentar já demonstrar aqui, ó, as quedas dos personagens, só pra vocês verem como tá diferente, ó. Olha só como ele cai, ó. Muito mais realista a animação, o corpo balançando. Tá? As animações estão bem melhores. Tá? Esse aí que eu vou estar compartilhando com vocês, que eu vou ter deixar o canal dos autores. E também vou deixar o site da Mix Mods também aí para vocês fazerem o download lá no site da Mix Mods também, que já está tudo organizado. Vai vir também dois arquivinhos aí extras, se vocês fizerem o download pelo site da Mix Mods, que é o acho que é Ultra Ting o nome,
Caso você instale aí para testar e tenha alguns problemas com bug, você pode estar utilizando esse Ultra Ting aí no seu GTA. Vocês leiam lá com calma lá que vocês vão entender direitinho lá, porque vem tudo explicadinho. Aqui no meu eu não tô demonstrando com o Ultra Ting não, só mesmo com os arquivos, tá? Então, ó, olha só como ele cai, ó. Chega a se torceu para trás os personagens aí, né? Não sei se com outros PDS também dá certo, ó. Deixa eu ver. Ah. Olha, tosse todo para trás, ó. Conforme a animação, fica muito realista. Ó, pelas costas. Olha aí, ó. Ele fica se mexendo mesmo após morte, ó. Olha só. Fica bem realista, né? Os braços. A animação, que perfeita. A cabeça continua mexendo. Então é bem melhor do que o Hangdog tradicional, que a gente já conhece. Porque esse daqui é através de Scripts Cleo, né? As novas animações. O trabalho, né? Que vem. Então, é um teste também, tá? Ainda não tá 100%, por isso que eu tava pra vocês fazerem o download lá no site da Mixmods. E futuramente, com certeza, vai ter algo muito melhor do que esse daqui. Se esse daqui já está bom desse jeito, olha só como eles caem. Imagine quando já tiver prontinho, né? As animações, quando eles estão perto de explosões também, deixa eu ver se eu consigo demonstrar. É, perfeito também. E o mais legal são com os veículos. Deixa eu tentar demonstrar aqui. Quando você atropela. Tá muito realista os atropelamentos. Eita. É, mas esse veículo também depende desses veículos aqui. Parece que tem uma rampa invisível na frente de alguns veículos. Ó, esse veículo aqui parece que tem rampa invisível. Deixa eu pegar o que eu tinha utilizado que dava melhor. Vamos ver se eu consigo atropelar alguém aqui, ó. Cadê? Aqui a mulher. Olha só, olha isso, olha. Olha como ela cai, ó. Que realismo, né, ó. Ainda dá pra empurrar o corpo, olha só. Olha o realismo da animação, ó. Como se ela já tivesse morta, né, ó. Vai lembrar muito o estilo de GTA V, né? Mas aos poucos a gente chega lá, ó. Muito bacana. Muito realismo. Caiu na água. Ficou, tá ficando perfeito, né? Isso aqui é um teste que ele compartilhou aí. Vocês visitem o canal dele para ver mais projetos deles, tá? Que eles forem fazendo. Tá muito legal. Bacana que ainda dá para atropelar os corpos ainda que estão caindo no chão há muito tempo. Reparei que os PDS não estão mais tão pesados como no modo original, sem as modificações. Que tem hora que quando você vai atropelar um PDS parece que eles estão muito pesados. Mas aqui não, aqui parece que eles estão com bem mais leves, né? Para eles poderem se reconhecerem todos, né? Olha isso.
perfeito, ó, se bateu todo na parede, tá perfeito. Olha o policial, olha só, policial no para-brisa. Eita, mentira grande. Eita, toma. Olha. O cara ficou se batendo todo ali. Muito perfeito. Se vocês tiverem animações Hong Dong, aqueles modelos antigos, removam, tá? Pra não bugar. Porque se vocês tiverem com o Hangdown antigo aí, aqueles que vem uns 4 ou 5 arquivos que você coloca na pasta lá do GTA, pode ser que na hora que você atropelar os pedestres, eles se estiquem os pedestres, tá? Acabe dando umas puxadas. E é isso aí, galera. Beleza? Então, quem quiser testar aí, ó, pode estar visitando o site da Mix Mods aí, o parceiro do canal. Tá muito realista. E também visite o canal lá dos criadores do mod aí, do Cleo Mod. Praticamente é um script Cleo Mod. Pra vocês poderem estar recebendo também novidades que eles fizerem lá, beleza? Desviou, né? Então, fui! Antes, aliás, vou fazer um pequeno teste aqui, que eu não sei se com animação de queda, como é que tá. Deixa eu ver as quedas livres, como é que tá. Se altera alguma coisa aqui no próprio CJ. Sobe. Deixa eu ver aqui. Tá normal. Ele cai e tá caindo diferente. Deixa eu ver. É. Talvez algum estilo ou outro, né? Mais estilo Hangdong mesmo, que é concentrado nos pedestres. Errei a mira. Beleza então, galera? Então, fui!